Olá pessoal, eu e meu parceiro Trigger, nós estamos oferecendo aulas de DCS. Isso mesmo, se você quer fazer ataques ao solo e combates BVR sem estresse, é só entrar em contato com a gente. O link do nosso Discord está na descrição. Clica lá, manda uma mensagem que a gente vai desenrolar essa aula e te ajudar. Valeu!